Vamos decorar lata de forma fácil e rápida com a decoupagem da opa Criando Arte. Eu vou deixar a referência aqui na descrição do vídeo. A opa tem produtos maravilhosos, estênceis, decoupagens e muito mais. Essa aí é com um tema tropical e olha que lindo que está ficando essa lata unissex. Na tampa eu coloquei aí uma cartolina branca e um tecido, uma passamanaria ao redor e está pronto o porta treco. Deixe aí o seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Que tal deixar sua roupa com uma cara nova utilizando os estênces da roupa criando arte de forma rápida e fácil? Com um pouquinho de tinta de tecido, essa calça aí vai ficar totalmente renovada. Você pode fazer também short, bermuda, jaqueta e muito mais. Já vai deixando o seu like compartilhando essa dica com as amigas. Eu vou deixar os contatos da Opa aqui na descrição do vídeo. E olha que lindo que ficou! Eu vou deixar também a referência desse estêncil, para você poder adquirir um exatamente igual. Esse estêncil é muito lindo e fácil para utilizar, já tem vídeo aqui no canal, por isso eu vou passar pro passo seguinte, que é grudar o tecido na lata. Ele tá meio amassadinho, mas é porque o tecido ele é assim mesmo. E agora eu vou fazer o revestimento aí do fundo com um pedacinho de cartolina, poderia ser feltro também. E essa lata vai virar um porta-pincel de maquiagem. O tamanho é ideal para colocar pincéis. E aí eles ficarão protegidos. Para não amassar, para não sujar. Olha que dica top! Deixa aí o seu like, seu comentário. Compartilhe o vídeo com as amigas. E em breve tem mais passo a passo com os produtos da Opa Criando Arte. Um forte abraço da Flávia Martins. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!